Fala pessoal, beleza? Há um tempo atrás eu gravei um vídeo com os amigos tocando Lugar Secreto, um arranjo que nós fizemos, né? Como vocês viram aí no começo desse vídeo, tá? A gente mudou um pouquinho a harmonia. Eu vou passar para vocês aqui o que a gente fez, tá? No Quero Ir Mais Fundo, ao invés de usar o Fá maior, nós usamos o Fá sustenido, meio diminuto, tá? Depois, a gente foi para o acorde, que é o seguinte: na mão esquerda você vai fazer um Mi bemol e na mão direita um Fá. Tá vendo? Esse Fá a gente está começando pela quinta, tá? Então é esse acorde aí, ok? O próximo acorde é um Si sus, mais conhecido como Lá com baixo em Si, tá? Depois vai vir um sol diminuto. Então, ó, vai ficar aqui, ó. Beleza? Aí a segunda parte é quase igual. Vai ser o Fá sustenido menor com sétima e quinta bemol. Aí agora aqui vai entrar um Fá com sétima maior, ok. Depois vai vir Fá com baixo em Lá e Sol com baixo em Si, tá? Ficou aqui. Beleza? Bom, essa foi a reharmonização que a gente fez, tá bom?